Olá, meus amados, para quem não me conhece, eu sou o Naltreno. Eu faço um vídeo de divulgação da minha cidade, que é Salvador, com essa linda plataforma que é o YouTube. Hoje a minha filmagem é aqui no Dique do Toró, que fica aqui mesmo em Salvador, Bahia. Vamos dar um giro pro Naltreno. Vamos nessa. Todas as pessoas que vierem a Salvador, eu recomendo que dê um pulo aqui no Dique do Toró, que esse local é lindo demais, tá certo? Meus amados, eu tenho um projeto muito bom, que são os vídeos curtos chamados Shorts, que eu coloco louvor. Como esses vídeos são abaixo de um minuto, aí o YouTube ele não monetiza. Passei a fazer vídeos maiores como este aqui, para ver se eu consigo monetizar o meu canal e continuar com o projeto dos vídeos curtos chamados Shorts, que eu coloco louvor. Esses vídeos maiores eu não posso colocar louvor por causa dos direitos autorais, tá certo? Se vocês puderem assistir esses vídeos maiores até o final, eu vou ficar muito agradecido. Vou encerrar o vídeo por aqui, para o vídeo não ficar muito longo, mas antes vou fazer um agradecimento aos lindos seguidores que seguem meu trabalho. Muito obrigado a vocês. Que Deus abençoe a vocês, tá certo? E não saia da plataforma, não, que ainda vou ter muitos vídeos de Naltreno ainda hoje. Que Deus abençoe a todos e até o próximo vídeo. Tchau!